Fala aí, galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal do Casal da Estrada. Meu nome é Alexandre Nuvens. Eu sou Mércia Nuvens. E no vídeo de hoje a gente vai falar para vocês um pouquinho da nossa experiência aqui pelas estradas do Nordeste. Você que é da região sul, da região sudeste e tá querendo vir dar uns rolezinhos por aqui, hoje a gente vai falar um pouquinho da nossa experiência pelas estradas dessa região maravilhosa, porém bastante quente, né, Mércia? Pois é, gente, é o seguinte, olha, vocês, não sei se vocês estão conseguindo aí acompanhar a gente, né, nessa jornada aqui, mas veja bem, ó, como que tá livre a pista. Estão vendo aí, ó, que maravilha, o caminhão lá no fundo. Tá passando um carro agora errado, né? Na faixa contínua. Enfim, então assim, viajar pelo Nordeste nas estradas, eu digo que é um pouco perigoso. Ou seja, requer mais atenção, sabe, Alexandre? Pois é, aqui no Nordeste, principalmente com relação a São Paulo, né? Que a gente já andou muito em São Paulo, né, Mércia? A gente sabe que as estradas lá são duplicadas, triplicadas, né? Várias faixas bem sinalizadas. Aqui no Nordeste, pessoal, são pouquíssimas estradas duplicadas. A maioria na região do litoral. Aqui pelo interior, a gente sempre vai pegar aqui estradas de mão dupla, via de mão dupla. Elas não estão numa condição ruim de rodagem. Eu digo que a maioria delas está assim boa com relação a buracos, essas coisas. Mas são estradas com volume de caminhão até que bem considerável, né? Hoje vocês não vão ver muito porque hoje é domingo, né? Então hoje o fluxo de caminhão é um pouco menor. Mas, pessoal, o que que acontece? Aqui a gente tem um problema muito sério, principalmente no Piauí. O estado do Piauí é mais endêmico essa questão de animais na pista. Por quê? São muitas propriedades rurais, né? Muitas propriedades rurais ao longo das estradas. E esse pessoal cria diversos tipos de animais, né? Bode, porco, ali, ó. Vocês estão vendo aqui um cavalo, né? Jumento. E esses animais, em boa parte dessas residências, na maioria, eu posso dizer, eles são criados soltos e, inevitavelmente, eles acabam vindo para a rodovia. Então, pessoal, no interior as vias são mais livres, então às vezes você vê um asfalto bom, mesmo a via sendo de mão dupla, retões intermináveis, você quer dar uma esticadinha. Mas, pessoal, assim, eu não aconselho, por quê? Porque a qualquer momento pode sair um animal aqui de dentro do mato. E se você tiver com uma velocidade muito alta, você pode não ter tempo de desviar, de evitar o impacto nesse animal, né, Mércia? Exatamente. E aí, ó, veja bem aqui, ó, dá uma olhada aqui na frente, né? Nós estamos com um caminhão, com um carro, esse carro aqui que fez uma ultrapassagem que não deveria ter feito lá atrás. E olha só a dificuldade que ele está tendo para ultrapassar o caminhão, para estar conseguindo agora. Eu acho que agora que ele conseguiu ter visão. Então, assim, ó, aí é isso que preocupa, porque nessa rodovia que a gente está, ainda tem um bom acostamento, então ainda dá para você sair, né? Mas em outras rodovias que nós vamos passar logo mais, a maioria, né, Mércia? Não tem acostamento. Então, às vezes é como o Alexandre mesmo comentou agora. Não se tem condições nenhuma de passar, ou de visibilidade, ou então porque a pista é irregular, e aí a pessoa acaba acelerando demais, digamos assim, colocando uma velocidade basicamente, não que ela não seja permitida, né, mas uma velocidade razoavelmente alta, e nesse caso a pessoa acaba se deparando com um animal, com uma pessoa, porque muitos pedestres às vezes atravessam, né? Em muitas pistas não se tem fiscalização e não se tem placas. Então assim, pessoal, é atenção redobrada. Então às vezes você vê essa tranquilidade aqui na frente, ó, mas você pode observar que existem várias irregularidades na pista, né? E às vezes você vai fazer uma ultrapassagem, por exemplo, numa subida, e tem um buraco. Então você não vê, acaba caindo dentro dele, a moto chima, e aí de repente tem um caminhão subindo, ele passa por cima de você. É verdade. Então a gente tem que ter esse olhar muito crítico em cima das rodovias do Nordeste. Ó, outro animal na pista, estão vendo? Ó, outro animal na pista. Então isso requer muito cuidado, sabe? Então não é, Alexandre, a gente tem que ter esse olhar realmente crítico. Outra coisa, pessoal, que vocês têm que prestar muita atenção aqui no Nordeste. Olha lá, outra atravessando, tá vendo, Alexandre? Lá na frente, ó. Uma pessoa atravessando, né? Outra coisa que vocês têm que se preocupar bastante aqui no Nordeste, pessoal, é com o clima. Se você não usar o equipamento certo aqui e vier desacostumado com o calor, principalmente em regiões mais quentes, o Piauí é um bom exemplo disso, você pode ter um problema sério, assim, pode até passar mal. Exatamente. Porque você vai transpirar muito, você vai perder muito líquido, você pode desidratar, pode ter um mal-estar, porque assim, quem vem de regiões com temperatura mais amena, é bom vir quando vier aqui para o Nordeste, independente da época do ano, vir com equipamento mais leve, jaquetas mais ventiladas, né, Mércia? Segundo a pele, que vai manter a temperatura do teu corpo um pouco mais fresca, né? Porque o calor aqui não é brinquedo, pessoal. Tem lugares que é menos quente, mas tem lugares que o calor é, assim, um negócio monstruoso. Então, quem vem do sul principalmente para cá, que o sul... Eu sei que o sul é bem quente no verão, né? Mas é um calor diferente, então tomem bastante cuidado com essa questão do clima, pessoal. E do tipo de equipamento que você vai usar nas suas viagens vindo aqui para o Nordeste, né, Mércia? Exatamente. Ó, nós estamos vendo aqui, aqui na frente, né, Alexandre? Nós estamos vendo uma curva. Essa curva ela não é tão fechada nem também tão aberta, é uma curva razoavelmente boa para se fazer tranquilamente. Só que muitas vezes, Alexandre, aqui no Nordeste, o carro, por se sentir, como é que a gente vai, relaxado, né, digamos assim, né, confiante, ele vem num gás que muitas vezes já aconteceu da gente estar fazendo essa curva e ele ter que pegar um pedaço da curva para poder fazer comando, né? Ou seja, para poder se equilibrar dentro da pista. E isso daí, ó, muitas vezes a gente teve que sair para o acostamento quando tem, certo? Para ele poder fazer, para ele não passar por cima. Então, assim, são rodovias que a gente vê que não é excesso, né, de trânsito, mas, porém, justamente eu acredito que viu, Alexandre, que é por causa disso daí que eles ficam mais confiantes, né? Acreditam que não vai dar nada. E aí eles acabam abusando, né? Ou até mesmo o pessoal que anda com moto acaba abusando e acontece fatalidades, né? Exatamente. Por isso, pessoal, a gente tá fazendo esse vídeo justamente para trazer aqui a nossa experiência de muitos anos rodando por aqui para o pessoal que deseja vir conhecer essa região, porque eu tenho certeza que a sua viagem aqui pelo Nordeste vai ser fantástica, mas tenha muita cautela nas estradas, principalmente com a questão da velocidade, porque são muitos animais na pista e isso pode ser um problema. E quando a gente sai de moto, a gente quer conhecer gente, conhecer lugar, a gente não quer sair para ter problema e muito menos para se machucar, né, Mércia? Exatamente. A PRF está passando, vamos deixar ela passar, ela tem prioridade, né? E você vê aí, ó, outra coisa interessante, ó, o caminhão. Ó, o caminhão, ele tá bem lento. Quando chega numa descida, ele vai no gás, rapaz. Olha aí, ó, ele vai no gás. Então, assim, quem tem, por exemplo, uma moto 150, como eu estou hoje, né, fazendo esse percurso aí com uma 150 para dizer que ela vai para todo lugar também, não é só a moto de alta cilindrada, é aí onde você tem que ter mais consciência em saber como você deve proceder com ela. Se você vê que você não consegue ultrapassar o caminhão porque a velocidade dele é bem maior do que a sua e do que a sua moto permite, você não deve ultrapassar. Você fica mais distante dele, que nem eu estou aqui. Na hora que você vê que ele diminui a velocidade em que a sua moto está com mais velocidade que ele, você observa, analisa e aí você ultrapassa. Né? Então são dicas, né, Alexandre, que a gente está querendo aqui, pessoal, passar para vocês. E vou além, viu, Alexandre? Não é ensinar vocês a pilotar, não, porque nós todos os dias eu digo para o Alexandre que a gente está sempre aprendendo, a gente está sempre tendo essa troca aí de experiência com todo mundo. Mas muita gente que vem para o Nordeste não conhece as pistas, não conhece a realidade. Então, às vezes a pessoa quer pilotar da mesma forma que pilota em cidades grandes, né? Com 3 faixas, né, Alexandre? 4 faixas. E quando chega aqui assim, ó, ele acha, não, vou fazer igual, né? Porque ele está acostumado. Então é aí onde o bicho pega, porque as pistas, né, em cidades grandes, geralmente lá pro lado do sul, né, São Paulo, Rio de Janeiro, elas são bem niveladazinhas, né, Alexandre? E aqui não, aqui é um desnível total. Às vezes você acha que você está na reta, você de repente você cai. Olha o caminhão, ó. Tá vendo? Ele tá bem devagarzinho. É faixa contínua, não tem como ultrapassar ele, mas agora ele vai dar o gás porque ele vai descer. E vem vindo outro caminhão, ó. Eu com uma 150, seria arriscado eu ultrapassar ele, entendeu? É, na descida não vai não, na subida você consegue, mas na descida ele, ó, ele aproveita o peso dele. Ele vai-se embora, então é arriscado, então eu não vou fazer isso, né, pessoal? Não vai brigar com Newton, Mércia, não vai brigar com Newton. Newton inventou a gravidade e ele tá se aproveitando disso. Exatamente. Inventou não, descobriu, né? Newton não inventou a gravidade não, pô. Então assim, eu sempre digo que andar com segurança é a melhor coisa, né? E outra coisa, ninguém tá perdendo horário, ninguém tá com um motivo mais excessivo, até porque se a gente precisar de sair numa emergência mesmo, a gente não vai de moto, né, Alexandre? A gente vai de carro, né? Assim? Tá com pressa? Deixa a moto em casa, não é não? Tá com pressa, deixa a moto em casa, vai de carro, né? E, enfim, tenta resolver o problema. Exatamente. Pois é, né, Alexandre? Aí fica a dica, né? Para o pessoal aí, quando vier pro Nordeste, ter esse olhar diferente. É, pessoal, a Mércia foi muito feliz no comentário dela quando ela disse que a intenção aqui não é ensinar ninguém a pilotar não, a intenção aqui é mostrar um pouquinho da realidade que a gente passa por aqui, para quem nunca veio e sonha em conhecer. Verdade. Mas é isso, pessoal, espero que esse vídeo possa ajudar você, viajante motociclista que deseja vir conhecer aqui o Nordestão maravilhoso. E pessoal, deixa aí o que é que vocês acharam das nossas dicas, da nossa opinião aqui nos comentários do vídeo. Vamos trocar ideia sobre o assunto. Sabe por quê? Por quê, Mércia? Porque afinal de contas, falar de moto é o que a gente mais gosta aqui no canal do Casal da Estrada. É isso! E pessoal, queria aproveitar aqui a oportunidade e agradecer mais uma vez pela moralzinha que vocês sempre estão dando aqui para o nosso canal. Pois valeu, falou, tamo junto e até o próximo vídeo. Se Deus quiser!